Eu sou o Gustavo Villani e o Caio Ribeiro está aqui ao meu lado para comentar cada lance. O jogo daqui a pouco vale pela fase de grupos da UEFA Champions League. Torcemos por um jogo com muitas emoções. Começa daqui a pouco. Olhando os elencos, a diferença de qualidade é muito grande, Guga. Mas quem joga em casa sempre acaba buscando uma motivação a mais. Pode fazer para desempatar. Gol! Pé para você. Foi um golaço, muito difícil de acertar essa bola. Uma finalização de pura técnica e sem chances de defesa.